Tem muita gente me questionando que eu vou tirar o pé de dividida, né? Que eu não vou dividir porque eu vou estar com a cabeça lá na Tailândia. É, se fosse nesse caso eu ficaria em casa 3 meses, não estaria, né, recebendo esse desafio na minha carreira. Se eu preciso quebrar a perna, eu vou quebrar. Fala sempre de desfrutar das coisas, né? Da vida, das companhias. Cara, a gente foi muito feliz com você aqui. Muito obrigado por tudo que você fez por nós. Você poderia ser um cara que chegasse aqui, você tem seu nome consagrado, já tem sua vida feita, poderia chegar aqui e as coisas tanto fez, tanto faz, não. Você sempre se colocou como um líder pra gente, como um dos principais jogadores nossos. A gente vai sentir muito sua falta, mas a gente vai ser muito grato por esse pouco tempo que você teve com a gente aqui. E sempre a gente entra em campo com alguém, com o pai, com a mãe, com o filho. Hoje eu acho que a gente poderia entrar em campo pelo Osvaldo para provar um pouquinho da nossa gratidão para ele. E quando ele for, ele vê que ele deixou aqui bons amigos que vai estar torcendo por você. Isso aí, Paulo. Vamos para a vitória! Vamos para a vitória!